Oi, neném. Oi, neném. Oi, neném de pai. Oi. É o neném pequeno e é o neném grande dengoso. O mais dengoso de todos. É, neném dengoso, né? É. Alguém quer comprar? 100 mil reais eu vendo hoje. Pra compensar tudo. Hein? Vou vender você, bobo. Vai ver, eu vou vender você. É, se você me dá uma ação.